ัตรูหายไปSei que venceremos. Aú, que pai leu de? Que é queda? Sei que venceremos. Que golpe sem talento. Se não calar a boca, vou enviar uma bola no seu ouvido. Vou paralisar você. Sei que venceremos.Você tinha uma tarefa. Vou paralisar você. Olhe a prenda. Você tinha uma tarefa. E lá vamos nós. Pela vitória. Espere aí. Nós. Pela vitória. Olhe a prenda.Você tinha uma tarefa. Se não calar a boca, por que você não vai fazer? Espere aí. Seu time é o pior. Se não calar a boca, vou enfiar sua vuvuzela no seu ouvido. Bim, palma, mais um. Sei que venceremos.Que golpe sem talento! Espere aí! Vou paralisar você! Olha, seu time é o pior! Sei que venceremos! Vou paralisar você! Espere aí! Evil just doesn't pay! Vitória!E lá vamos nós! Olha, se não calar a boca, vou enfiar sua vuvuzela no seu ouvido! Que golpe sem talento! Pelo amor de Deus! E lá vamos nós!Você tinha uma tarefa. Se não calar a boca, vou enfiar essa vuvuzela no seu ouvido. Sei que venceremos. Espere aí. Você não puxou nada. Será que não? Somos os melhores. E agora não há ninguém pra dizer... Pela vitória. Sei que venceremos. Lomiki Luna.Sei que venceremos. Você não vai conseguir. Tiriel Shinga, Double Tap. E lá vamos nós. Espere aí. Você tinha uma tarefa.
I drop you like I drop the bear. Se não calar a boca, vou enfiar essa vuvuzela no seu ouvido. E lá vamos nós. Somos os melhores. E agora não há ninguém pra dizer o contrário. Vamos nós. E lá vamos nós. Oh, mas Lucha, tô puyando Lu. บ้านี่ค่ะไปสามแล้วเหรอเด็กไปน้องPela vitória! Você não puxou nada de mim! Evil just doesn't play! Just hold on! Vamos nós! Olha e aprenda! E lá vamos nós! Se não calar a boca, vou enfiar essa vulva dela no seu ouvido! Se não calar a boca, vou enfiar essa vulva dela! E agora não há ninguém pra dizer o contrário. Sei que venceremos. Vou paralisar você. E lá vamos nós. Tiriel Singa!最高のコース
อินครับอย่าอินหนูจะที่ตรงนี้น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว